Cientistas da Universidade de Cambridge, na Inglaterra, usaram algas para manter um computador ligado continuamente por um ano. Segundo a instituição, o sistema tinha um tamanho semelhante a uma bateria AA e continha uma espécie não tóxica de alga azul esverdeada chamada cinechocystis. A alga colhe naturalmente a energia do Sol através da fotossíntese, disse a universidade. Os pesquisadores acreditam que o sistema tem potencial como uma maneira confiável e renovável de alimentar pequenos dispositivos. Eles disseram que o sistema foi feito de materiais comuns, baratos e amplamente recicláveis. Isso significa que pode ser facilmente replicado centenas de milhares de vezes para alimentar um grande número de pequenos dispositivos como parte da Internet das Coisas, afirmaram. A Internet das Coisas é uma vasta e crescente rede de dispositivos eletrônicos que usam uma pequena quantidade de energia que coleta e compartilha dados em tempo real via Internet, como smartwatches. A corrente elétrica gerada pela fotossíntese interage com um eletrodo de alumínio que é usado para alimentar o microprocessador. O professor Christopher Ovi, do Departamento de Bioquímica da Universidade de Cambridge, disse: "Nosso dispositivo fotossintético não funciona como uma bateria porque está continuamente usando luz como fonte de energia." No experimento, o dispositivo foi usado para alimentar um Arm Cortex-M0+, que é um microprocessador amplamente utilizado em dispositivos de Internet das Coisas. A Arm, empresa de design de microprocessadores com sede em Cambridge, colaborou com os pesquisadores de Cambridge no projeto. Paolo Bombelli, também do Departamento de Bioquímica da Universidade de Cambridge, afirmou: "Ficamos impressionados com a consistência com que o sistema funcionou por um longo período de tempo. Pensamos que poderia parar depois de algumas semanas, mas continuou."